atleta do córner azul, representando a academia CRKK. Senhoras e senhores, recebam Vermelho, representando a academia Oliveira Team. Senhoras e senhores, Wallace! Senhoras e senhores, lembrando que essa luta é uma luta de Muay Thai amador, portanto, previsão 3 rounds de 2 minutos, aonde a árbitra responsável por este combate será a professora Yara. Boa luta!
Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do corner azul.